Dia 17 de novembro, você pode ver um espetáculo que já chocou o mundo. A chuva de meteoros Leonídeas atinge o pico, e apesar de hoje ser moderada, ela já produziu tempestades com milhares de meteoros por hora no passado. E existe um detalhe que quase ninguém sabe. Cada meteoro dessa chuva surgiu do cometa Tempel-Tuttle, que deixa rastros que a Terra atravessa. É como assistir fragmentos de séculos de história riscando o céu. Melhor horário, depois da meia-noite. Direção, leste na constelação de Leão. Equipamento, nenhum, só um lugar escuro e paciência. Salva esse vídeo para lembrar e manda para alguém ver o céu contigo.